Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Augusta e seja muito bem-vindo pra mais um vídeo. Seguinte, eu vou começar logo falando aqui que foi muito difícil fazer esse vídeo aqui, porque, nossa, vocês têm noção do trabalho que deu pra esse aqui, tive que cortar de muita coisa e realmente não foi fácil, mas conseguimos. Hoje, galera, eu vim aqui nessa parte maravilhosa aqui da piscina do meu player, do meu condomínio aqui, e eu estou aqui com uma pessoa aqui muito diferente, que raramente faz esses vídeos. Eu estou aqui, galera, com o meu pai. Fala aí, paizão. Vamos fazer um vídeo aqui hoje. Ah, o que, é que você quer falar? E aí, cara, bora ver parar de rir. vamos ver. Galera, eu trouxe meu pai. Aproveitar um pouco mais aí. É, com certeza. Eu trouxe meu pai aqui, galera, porque hoje eu vou fazer um vídeo de cabo de guerra com ele na piscina. Como vocês estão vendo, né? Como vocês sabem, eu faço academia pra ficar forte também. E o meu pai, ele naturalmente é mais forte do que eu, né? Não é não? Coitado. Eu trouxe aqui também a minha irmã, que ela tá rindo aqui de fundo. O que, é que você tá rindo aí? Hoje, galera, a gente vai fazer aqui um cabo de guerra na piscina. Eu tô certeza essa corda aqui também, ó. Se liga só com essa corda, ó. É uma corda que é muito grande, tem mais ou menos aqui uns 20 metros aqui de fora aqui, ó. Uma corda que é imensa. E eu vou fazer aqui um vídeo de cabo de guerra com o pai. Como é que funciona? Ele vai ficar daquele lado puxando a corda e a minha irmã vai ficar aqui desse outro lado puxando a outra parte da corda. E quem tiver mais força, né, que fazer mais força de alguns lados, vai derrubar o outro na piscina. Essa aqui é a intenção do vídeo, é um vídeo assim que é muito legal e eu realmente não sei o que esperar. Tudo pode acontecer. Primeiro eu vou começar eu e ele, né, no X1 assim, eu e ele puxando a corda, e vamos ver quem é que vai derrubar quem na piscina. Alguém tem que cair. E depois, se tudo der certo, né, se eu perder, eu vou ir com a minha irmã. O que é que você acha? Eu vou perder ou vou ganhar meu pai? O que é que você acha? Quem vai ganhar? Meu pai. Lógico. Você acha que o pai vai ganhar? Lógico. Por que você acha isso? Não tá confiando na minha academia, não? Qual foi? Não confia na academia? Ah, mas eu tô preparado pra surpreender a gente hoje, hein? E você, pai? Quem é que você acha que vai ganhar? Se é sincero, rapaz, eu ou o senhor? Quem ganha sempre a experiência, né? Os novinhos tem que chegar chegando, mas não pensa, não. Vamos ver então quem é que vai ganhar. Eu tô preparado pra esse desafio. É um desafio que realmente eu nunca tinha feito, nunca aparece pra medir força com meu pai. Vamos ver. Se eu perder, eu vou voltar pra academia. Vou voltar em peso, vou voltar todo dia. Na academia você tem que estar sempre, independente de ganhar ou perder. É isso aí, senhor, todo dia? Ele não vai pra academia, não! Não vai! Você vai ou não? Mas você sabe que com o passar do tempo a gente fica meio acomodado, mas é relevante, é necessário. Vamos começar com esse desafio aqui. Nossa, eu tô com medo, porque eu acho que eu vou tomar um couro hoje nesse cabo de guerra. Não tô nem dúvida, meu irmão. O vai levar a barra. Olha isso, me desafiando ao vivo. Bora lá então, posição vocês aqui, vamos começar esse cabo de guerra, e seja o que Deus quiser, que ganhe mais forte. E agora, que comece esse cabo de guerra. A corda já está ali. Vamos começar aqui agora. Primeiro duelo. Vai ser eu contra o meu pai. Tá preparado, pai? Então bora lá. Agora eu vou ativar aqui. Vou levantar aqui também, ó. Bora lá, que agora eu tenho que ativar meu posto. Então, vai certo, tá? Vai certo. Não tem pena, não. Só vai. Tem que cair feio. Um, dois, três e já. Valeu. Não vale isso, não. Não vale isso. Tem que puxar. Puxa. Não vale, não. Tô escorregando aqui. Galera, tô escorregando demais aqui, galera. Puxa. Não vale soltar, tem que puxar. Não, tem que puxar, vai, puxa, não vai soltar, tá soltando o negócio, vai, ai, tá escorregando demais, tá escorregando muito, eu não tô brincando, tá escorregando demais, pra que puta meu pé, vai, tem que ficar aqui na piscina, tem que ficar na piscina, se cair, caiu, vai, puxa. Puxa! Bora! Olha isso, velho. Eu tô tentando, mas tá difícil, galera. Vai! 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 Eu não vou cair, eu vou cair na pau, velho. Bora, vai cair. Puxa. Bora, vacina. Ué, o que foi isso? O que foi isso, galera? Eu não entendi, foi nada. Eu puxei a corda e soltou a cair. Opa, não vale isso, pai. Eu puxo a corda, galera, ele vai e solta, a gente tem que cair. Isso é roubo, mas não. Que difícil, galera, é muito forte. Olha como tá aqui a mão. Tá muito vermelho a minha mão. Ó, pai, não vale isso não. O senhor puxou o negócio ali várias vezes e soltou. Aí você tá acabando com seu adversário, velho. Pode fazer isso não, velho. Não, é sério. Deu certo. Não, tem que puxar. O que tiver mais força ganha. Sim, mas tem que puxar sem soltar. Se eu soltou várias vezes. Eu puxei cair. Mas o senhor se jogou. Você quis pular na piscina. Eu te conheço. Você quis pular na piscina que eu tô ligado. Deu, ó. Ah, tá. Não, mas sério. Não vale soltar a corda, não, meu.
puxar, pô, acabou de guerra. Não, me puxaram também, velho. Sim, mas acabou de guerra, não pode saltar. Tem que cair na piscina, o que fizer menos força. Se e o você senhor... acha que eu vou cair por querer, velho? Se... Ah, tá, confia. Tá bom. Galera, parece que não, mas o meu pai, ele é muito espertinho, então eu adoro pra pular na piscina. E o que é que ele fez? Ele viu que eu tava puxando, fazendo força, e ele acabou soltando justamente porque eu caí. Eu tava quase caindo ali, teve uma hora que não deu mais pra segurar, e ele foi e se jogou também, porque ele queria, porque ele queria estar na piscina. Rapa isso, depois ele falou que eu puxei, ele caiu. Não, eita, pega. Olha aqui embaixo, ó. Olha aqui embaixo, ó. Acabou de passar aqui embaixo, ó. Que susto que eu tomei agora, meu Deus do céu. Galera, isso aqui tá muito bom, galera. Você tá começando até corda com o braço pra vocês verem, ó. Olha só, essa corda é imensa, tem uns 20 metros dessa corda. E aí, o que é que o senhor tem na cara aí como sendo o ladrão do cabo de guerra? Eu quero ver um cara que é bem condicionado fisicamente, perder pro novo, não perde nada, mano. Tá vendo como são as coisas? Ele quer porque quer ganhar de qualquer jeito, não quer saber. Para isso, os velhinhos se condicionam pra poder encarar os novinhos. E eu faço academia, não tô condicionado, não? Não importa. Tá bom. E aí, Vi, o que é que você achou dessa primeira parte do cabo de guerra? Você achou que foi justo ele soltar a corda? Eu acho que foi justo. Você acha que foi justo? Com minha filha, como é que é justo? O cara tá puxando a corda, ele também tá, e ele vai e solta a corda. Isso é injusto, velho. É muita apelação. Que velho, o que? Sai fora, seu zóio. Você acha que realmente ele tá certo? Ah, tá. Deixa você ver. Você é um bom time, tá? Só pra você lembrar. Tá, mas vamos aqui agora pra mais uma rodada. E dessa vez, não vale soltar, tá bom, ladrão do cabo de guerra? Não vale soltar, tem que segurar. Não. Tem que segurar. Tem que... Ah, cadê? Não. Eu vou aí mostrar essa cena. Cadê? Eu vou estar na azul aqui. Cadê? Mostra aí, vai. Mostra aí. Ó, tá forte, hein? Você vai jogar na piscina, porque agora eu vou pra mais um round. Não valeu esse, tá? Quer dizer, tá valeu, mas o pai roubou, porque não pode roubar. Ele tá puxando a corda e soltou. Olha como é que é louco, ele tá fazendo força lá. Boa trampa, pode difícil também. Olha lá, dona, parece um peixe. Entra na piscina, parece um peixe, como ele fica, ó. Olha lá. Parece um boto. Os hipopótamos costumam nadar muito bem no seu habitat natural. Eles olham pro lado, fazem o som do acasalamento. Pega a corda aí, fala pra sua posição. E outra coisa, é pra você ficar aqui na borda da piscina. Não vai ficar lá atrás não, tá? Vou estar procurando aqui a melhor posição pra ele conseguir puxar aqui a corda. Vamos ver do que isso vai dar. Ó, botou a corda no ombro, quis saber. Vou colocar ele aqui então também, né? Que eu não sou besta. Se quiser me levar, tá aqui, eu ajudo. Nem que eu caia junto com ele, mas eu vou ganhar no segundo. No 3. 1, 2, 3 e já. Bora, puxa. Não pode soltar. Não pode soltar o que é isso, tá rolando? Sem soltar, viu? Não, ele tá muito espertinho, tá soltando a corda. Vai, puxa, ó, que é isso? Eu tô puxando aqui sem soltar, ó, vai, puxa. Vai. Ai, não vou cair não. Mas não vou cair. Vem, vem, que eu vou puxar. Vai. Porra, tá soltando a corda. Ele não insiste, ele não para de soltar a corda, velho. Segura. Você quer me derrubar? Ele tá doido pra me derrubar, agora vai dar certo. Segura, puxa essa corda aí. Ai. Vai, de novo. Ele tá soltando a corda, ele não pode soltar a corda, pai. Tá vendo como vocês querem? Vem pra cá, vem pra cá. O que foi isso, pai? Me explica, o que foi isso? Você soltou, você se jogou? Fala a verdade. Tentei segurar, mas não deu. Ah, tá bom. Galera, meu pai, ele é muito espertinho, galera, porque ele amarra... Tudo tem uma hora. Tá cansado? Tentei segurar, mas não deu certo. Meu pai, galera, ele enrola a corda aqui na mão, passa entre os braços, e quando puxa, ele vai e solta a corda, literalmente, ele solta a corda, justamente pra eu cair. Eu não sei se isso é estratégia do senhor ou se o senhor tá realmente fazendo isso por fazer. Eu quero saber o que é isso. O que é? Eu vou mentir, tem que ganhar logo no começo, né? Galera, olha só o meu estado como tá aqui. Eu tô parecendo literalmente aqueles veteranos de guerra, assim, ó. Corda no peito, corda na cintura aqui. Tava com a corda no braço até agora aqui. Fiz realmente muito esforço pra conseguir derrubar meu pai. E eu nem sei se eu derrubei literalmente. Não sei se ele se jogou, se eu derrubei, se ele escorregou, se ele soltou. Não sei realmente o que foi que aconteceu. Eu sei que ele acabou caindo na piscina dessa vez. Isso aqui tá muito massa, pai. Agora foram dois áudios. O senhor ganhou o primeiro e eu ganhei aqui o segundo. E vamos aqui agora pro terceiro round de desempate, tá ok? Mas é pro pai e filho, tem política, né? Entre pai e filho, pra você ver. Desafio entre pai e filho e vamos ver quem é que vai levar melhor, o pai ou o filho. Até agora tá empatado, 1-1 aqui. Vamos aqui pro terceiro round, que é o round da Discord. Quem ganhar é o vencedor desse desafio. E aqui vemos mais uma espécie de baleia no seu habitat natural. Eles nadam e costumam ser muito fiéis ao seu espaço. Eles abrem as pernas e abrem os braços. Olha como ele vai. É impressionante a versatilidade que tem esse nadador. Ele é um nadador nato, costuma mergulhar em várias profundidades em busca de suas presas. E ele emerge dos mares e não tem medo de nada. Olha só que baleia impressionante. E aí, pai? Pera aí, deixa ele falar, Otto. Deixa ele falar, fala aí, vai. O quê? Toque água?
E aí, pai, agora, tudo ou nada. Ou você ganha ou você perde. E aí, vamos ou não vamos? Quero ver qual é. Tá bom então, vai. Puxa, pai. Puxa. Eu vou te dar lá. Ó, vem pra bola, piscina, vem pra borda. Cadê a força? Puxa, eu vou cair. Puxa, eu vou cair. Puxa. Ai. Puxa. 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 Caiu novinho tirando a foto. Ah! Ó o velho aqui. Que droga, velho. Eu escorreguei aqui, velho. E aqui. E aqui também. Tem nada aí? Sai daí. Ah, galera, realmente. Essa não deu pra segurar porque eu fiquei realmente muito na pontinha. E quando eu coloquei meu pé aqui, ó. Quando eu coloquei meu pé aqui na borda, acabou que eu fiquei na posição muito desconfortável. E ele puxou, eu acabei caindo. Não deu, porque eu tava de costas segurando a corda. Tô perdedor, tô desculpa. Ah, que desculpa. Aqui. Eu tava numa posição desconfortável. Você só me vendi isso. Ah, não acredito que eu perdi, velho. De bobeira, muito de bobeira, porque acabou que eu nasci de sair, velho. Foi de segundos, assim, segundos. A experiência vale, meu irmão. Ah, velho. Mas eu tem um caldo bom. Quase que eu ganhei, senhor. Caldo toda hora. Quase que eu ganhei, senhor. Você. Se você errou os próximos vídeos, você vai ver. Eu vou colocar minha irmã aqui de um lado pra entrar o senhor. E aí, bora ou não bora? Ah, tá bom. Galera, essa foi a parte 1 do desafio com meu pai, né? Acabo de ganhar aqui. Infelizmente, ele acabou ganhando pelo placar de 2-1, né? Eu ganhei. Perdedor! Ele acabou ganhando primeiro aqui, né? Fez 1-0. Perdedor! Eu empatei aqui em 1-1 e ele acabou ganhando aqui pra 2-1. O senhor ganhou. E aí, qual a sensação de ganhar? Qual a sensação? Oh, é bom? Alegria, meu irmão. É isso aí. Vencer é sempre bom. É isso aí. Agora, pai, eu vou ir com a minha irmã no meu time contra o senhor. E aí, você acha que vai dar conta? Tem que treinar um bocado, maluco. Galera. Galera, é isso, galera. Vou deixar pra curtir aqui o vitória dele, né? Que ele e o Jimmy mereceu ganhar, foi merecido. Esse velho aqui mereceu ganhar, parabéns, tá? Por mais que tá caído ali e tal, essas partes, né? E é isso, acho que eu vou deixar esse vídeo por aqui, né? Essa foi a parte 1 aí. Eu contra meu pai, acabou ganhando de mim. E se você gostou desse vídeo, já deixa o like. Tamo junto, valeu. Uf, galera. É nóis. E fala, fui. Fui.